Every day I'm gonna make something great, that's my way. Every single day I'm gonna make something great. Oi, meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz essa botinha, ó. É uma botinha bem simplesinha, facinha de se fazer, tá? Ela tem 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Ainda não fiz ela maior nem menor. Então, vamos lá. O que vamos precisar para estar tá fazendo essa botinha? Eu utilizei a agulha 1,75 linhas 100% algodão, texi. 295 você vai usar um fio só se a linha tiver a tex de 295 ou tex de 300. Usar dois fios se a linha tiver tex de 145 ou 151. Você usando dois fios significa que ela vai dar uma soma e vai ficar equivalente a tex de um fio, tá ok, menina? Então vamos lá. É coloquei aqui a palmilhinha, essa palmilhinha é do recebidos da Karina, tá? Para quem quiser adquirir essa palmilhinha aqui foi um dos primeiros recebidos dela, mas ela tem várias outras cores, outras estampas, tá? Aqui na descrição desse vídeo o link e o contato da Karina. Mas se você não tem ainda como adquirir, você pode estar tá confeccionando a sua palmilhinha. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima o vídeo onde eu ensino a fazer a palmilhinha. Tesoura misturinha para moldar o sapatinho. Essa misturinha serve para moldar os sapatinhos e não para endurecer. Essa minha receitinha aqui não contém o álcool. Então significa que você pode fazer assim a sua receita sem álcool. Vai estar tá aparecendo aqui em cima, é só você clicar que vai direto para a receita. E tesoura, né, meninas? A minha etiquetinha, meninas, eu vou estar colando ela com cola de silicone na palmilha, tá? A minhas etiquetas quem faz é a Clix Etiquetas. Que também tem aqui na descrição, cliques e etiquetas, tá? E aí, eu vou estar tá colando na palmilhinha, porque aqui não vai dar pra colar, porque eu passo o cordão aqui, né? Então vamos lá, meninas, vamos trabalhar. Bom, meninas, já estou aqui com a solinha centímetro, com a solinha de 9 centímetros pronta. Tá? para quem já sabe fazer, belezinha. Pra quem ainda não sabe, vai tá aparecendo aqui em cima. É só você clicar que vai direto para o vídeo. Depois que eu fiz a solinha, eu passei aqui a carreira de ponto baixo relevo, tá? Caso você não queira fazer o ponto baixo relevo, você pode estar tá pegando a laçadinha aqui ó, de dentro da solinha e fazendo uma carreira de ponto baixo, tá ok? Quem não sabe ainda fazer a carreira de ponto baixo relevo, vou deixar aparecendo aqui em cima pontos básicos. Esses pontos básicos é o que eu utilizo nos sapatinhos de crochê, né? E ele não só em sapatinho dá para utilizar, dá para utilizar em todas as outras peças de crochê. Então vamos iniciar aqui. Eu vou, aí depois que eu fiz a carreira de ponto baixo relevo, eu arrematei, tá? Porque eu vou começar a subir o sapatinho com outra cor. Então eu vou pegar aqui a linha. Bom, meninas, você vai localizar aqui aonde você começa, né? Vai introduzir aqui a agulha, pegando somente a laçadinha de dentro, tá? Da carreira aqui, ó, ó. Aqui as duas laçadinhas que seria para começar, mas eu não vou pegar as duas, eu vou pegar só a laçadinha de dentro. E vou puxar aqui a linha, tá? Vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Que equivale a um, a um ponto alto. E vou fazer aqui, ó, pegando somente a laçadinha de dentro. A carreira de pontos altos, ó. Essa primeira carreira. Tá vendo, ó? Tô pegando somente a laçadinha de dentro aqui, ó. Pra fazer. Então, eu vou passar aqui uma carreira de ponto alto. Pegando somente a laçadinha do lado de dentro, quando chegar aqui no final, vou fechar na terceira correntinha, uma, duas, três, com um ponto baixíssimo, e vou iniciar mais uma carreira de ponto alto. Só que daí, nessa próxima carreira, eu vou estar pegando o quê? Duas, as duas laçadinhas assim, tá ok? Então, eu vou fazer a minha e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui as duas carreiras, tá? De ponto alto, ponto sobre ponto. Lembrando que essa solinha, ela termina com 70 pontos, tá certo? Então, agora aqui vamos para a próxima carreira. Vamos fazer 23 pontos altos, tá? Inicio com três correntinhas. Esse aqui já conta como se fosse um ponto alto. Então, eu vou estar fazendo aqui os 23 pontos altos e volto para a gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui os 23 pontos altos. Agora, aqui na frente, eu vou fazer 12 diminuições, tá? Vou fazer 12 diminuições. Diminuições eu também ensino em ponto básicos, tá ok? Então, eu vou fazer aqui minhas 12 diminuições. Depois que eu fizer as 12 diminuições, eu vou fazer novamente 23 pontos altos, tá? Eu vou fazer o meu aqui e volto. Depois que você fez as 12 diminuições, faz as 23 pontos altos e fecha na terceira correntinha aqui com o um ponto baixíssimo, tá? Vou fazer o meu e volto. Pronto, menina, as 12 diminuições. Aí, segui aqui fazendo os 23 pontos altos e fechei com o um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Esse modelo de botinha eu fiz, se eu não me lembro se foi em 2017, olha, faz tempo que eu fiz ele. Essa, esse modelo de botinha eu fiz num amarelinho bebê bem clarinho, né? E aí, depois disso, eu nunca mais tive encomenda. E por agora, acabou tendo. Então, agora, vamos fazer a próxima carreira. Então, faço uma correntinha, que já vai equivaler como se fosse um ponto baixo. E vou fazer uma sequência de 21 pontos baixo Então, já conto com esse aqui. Um... 2, 3, 4, vou fazer os 21 e volto para a gente continuar, pronto, 21 pontos baixos. Agora, eu venho aqui eu vou fazer um meio ponto alto, próximo outro meio ponto alto, e em cima das diminuições, eu vou fazer diminuições. Tá, vou fazer seis diminuições, então, eu vou fazer as seis diminuições aqui. E volto pra gente continuar. Prontinho, fiz as seis diminuições. Agora, eu vou fazer aqui um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. E agora, eu sigo fazendo aqui pontos baixos. Vai ser no um total de 21 pontos baixos, tá? Quando eu fizer o último, eu fecho com ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha que fizemos, tá? Então, eu vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fechei aqui com um ponto baixíssimo, tá? Próxima carreira, uma correntinha, já equivale a um ponto baixo. Então, dois, dois, três, quatro. Vou fazer uma sequência de dezenove pontos baixos, tá? Prontinho, fiz os dezenove pontos baixos. Agora eu vou fazer um meio ponto alto, no próximo, outro meio ponto alto. Em cima desses dois meio ponto alto da carreira de baixo, eu vou fazer uma diminuição, tá? E em cima dessas seis diminuições aqui, eu vou fazer diminuições também, que vão totalizar aqui em cima dessas diminuição, vai ser três diminuições, tá? Então, ó, uma, duas, e a terceira em cima das seis, tá? E agora, em cima dos dois meios ponto alto aqui, eu faço uma diminuição também. Então aqui no total ficaram quantas diminuições? Cinco, tá? Porque fez uma aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, tá? Agora eu vou fazer um meio ponto alto no próximo outro meio ponto alto e agora eu sigo fazendo o que aqui ponto baixo. Vou fazer 19 ponto baixo. Vou fechar com um ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha vamos para a próxima carreira, próxima carreira vou iniciar com uma correntinha já que vale a é um ponto baixo, no próximo, dois, três, quatro. Vou fazer um total de 17 pontos baixos. Tá, pronto, fiz aqui 17 pontos baixos. Então, agora eu vou fazer um meio ponto alto. Próximo outro meio ponto alto em cima dos dois meio ponto alto da carreira de baixo eu vou fazer uma diminuição tá uma diminuição mais outra diminuição Outra diminuição. Agora eu vou fazer um ponto alto. No próximo aqui, uma diminuição. Em cima dos dois, meio ponto alto aqui, uma diminuição. tá agora um meio ponto alto no próximo um meio ponto alto e agora eu sigo, sigo sigo fazendo aqui os 17 pontos baixos tá aí fecha com o ponto baixíssimo dentro da primeira correntinha então deixa eu só mostrar como é que ficou aqui essa carreira essa carreira aqui meninas ficou assim ó uma diminuição, uma diminuição, um ponto alto, uma diminuição e outra diminuição, tá ok. Então eu vou chegar aqui no final e volto para continuar com vocês. Bom, meninas, agora essa vai ser a última carreira da diminuição, tá ok. Então, aqui uma correntinha que equivale a um ponto baixo e vou seguir fazendo uma sequência de 17 pontos baixos, tá? Então, já fiz aqui uma, duas, três quatro quando eu tiver com as 17 eu volto para continuar prontinho meninas fiz aqui os 17 pontos baixo agora eu vou fazer uma sequência de três meio ponto alto tá ó um no próximo dois próximo três meio pontos altos tá depois que eu fiz os três meio pontos altos, ó, eu vou fazer uma diminuição de três perninhas, tá? Que, vai, que eu vou pegar a diminuição aqui, o ponto alto e a diminuição aqui. Então, eu vou dar uma laçada aqui, venho aqui, pego, puxo, tiro duas, laçada em cima do ponto alto, pego outra laçada, tiro duas. Assim seria para fazer a diminuição com duas perninhas, né? Que eu digo aqui mas eu vou fazer com três, então vem aqui no próximo, faço a mesma coisa, aí vai ficar quatro, laçada, tira as quatro de uma vez, tá? E agora vem aqui no próximo, um meio ponto alto, próximo, outro meio ponto alto, próximo, mais um meio ponto alto, tá? Aí sigo aqui fazendo os 17 pontos baixo agora até lá no final, tá OK? Vou fazer o meu e volto. Bom, meninas, aqui eu gostaria de falar para vocês que é o seguinte. Isso aqui é a base para qualquer botinha que você quiser subir. Entendeu? Se você quiser subir uma botinha com a linguinha aqui para passar o cadacinho, se você quiser subir a botinha com um caninho aqui com elástico, com lastex, se você quer subir um caninho aqui para dobrar. Então, aqui, isso aqui, ó, é uma base pra uma botinha, tá? Aí você pode subir aqui o caninho de qualquer jeito que você quiser, tá? No tamanho de nove centímetros, olha como que ele fica bem lindinho, ó. Tá vendo? Do jeito que tá aqui, ó, se você quiser passar... Uma carreira aqui com lastecs também vai ficar uma gracinha, né? Então, vamos lá, vamos dar continuidade para fazer aquele modelinho, né? Que eu mostrei no início do vídeo. Então, agora aqui, eu vou subir três correntinhas, tá? Que equivale a um ponto alto, e agora eu vou fazer aqui, ponto sobre ponto. Não vai ter mais diminuição, tá ok? Eu vou passar toda em volta uma carreira de ponto alto. Ponto sobre ponto. Aqui na frente eu vou passar em cima de cada laçadinha, tá? Não vou fazer diminuição. Depois que eu fizer a primeira carreira aqui de ponto alto, eu fecho na terceira correntinha, subro mais três correntinhas e passo mais uma carreira. Então, vai ficar duas carreiras de ponto alto. Eu vou fazer o meu e volto para mostrar para vocês. Prontinho, meninas. Ó, fiz aqui, tá vendo? As duas carreiras, né? Ó, ponto sobre ponto aqui na frente também. E agora aqui eu vou cortar e arrematar, tá? Se você quiser subir mais, aí vai ser o critério. Eu, eu fiz assim, né? Então eu vou puxar aqui. E vou fazer aquele arremate que eu faço nos sapatinhos, né? Vira aqui o trabalho. Aqui é a da correntinha. Aqui é a laçadinha do, do ponto alto ao lado. Então eu finho a agulha aqui assim, puxo esse aqui pra cá. Entro aqui no meio daqui. Ó, assim, né? E puxo essa linha aqui para baixo. E ele vai ficar com a laçadinha em cima das três correntinhas. E arremato. Vou arrematar o meu e volto. Bom, meninas, agora eu vou passar a carreira de ponto baixo, tá? Se você quiser fazer o ponto ondinha, né? Aquele ponto caranguejo, pra fazer o acabamento, pode ficar à vontade em fazer. Eu fiz a carreira de ponto baixo pra manter é, igual o outro modelo que eu fiz anos atrás, tá? Então, eu vou introduzir aqui, vou iniciar com uma correntinha, né? E vou seguir aqui fazendo ponto baixo. E na hora de fazer o arremate, eu faço igualzinho. De fazer o remate, faço igualzinho que eu fiz aqui. Faço no ponto baixo, tá ok? Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Pronto, meninas. Ó, agora vamos fazer o quê? Moldar essa botinha, tá? Vamos moldar ela e deixar secando e fazer as florzinhas pra tá colocando aqui, né? Ela tem aqui, ó, duas florzinhas. Primeiro lugar que eu arrumo na hora de moldar é a parte de baixo da solinha. Deixo bem certinho aqui, ó, com a palmilhinha, tá? Por isso ajuda a deixar aqui mais retinho, arrumar, né? Depois eu dou uma levemente, uma puxadinha aqui nos pontos só para eles se alinharem. Não é puxar assim com força para esgaçar os pontos, não. É leve, com delicadeza, né? Para arrumar a parte da frente, Arinha. Coloca os dois dedos, apoia na palma da mão e arruma, tá? Então, aí, agora, vou deixar ela secando, ó. Aí, depois, vem com o dedo dos, aqui, do um jeito que você achar melhor, e deixa e molda, tá, ó. Ela fica assim. Olha, que gracinha. Que bonitinho que fica. Agora, ela vai ficar secando e vamos fazer a florzinha. A flor que vamos fazer é a branca. De trás, aqui, ó. Tá? Vou fazer ela. Então, círculo mágico, anel mágico. Eu faço como se fosse um X, né? Passo aqui, venho aqui, já faço uma correntinha. Duas, três. É como se fosse fazer a mini florzinha, né? Só com alguma pequena diferença. Então, eu vou mostrar aqui para vocês como eu fiz. Eu vou dar uma duas laçadas assim na agulha, né? Vou puxar aqui, puxo aqui, vou tirar um, de novo, tiro dois, de novo, tiro mais dois e agora tiro dois, duas laçadas, passo aqui, laçada, tiro uma, laçada, tiro duas, laçada, tiro mais duas Laçada tiro outras duas. Vou fazer três vezes para cada pétula, tá? Laçada tiro uma, laçada tiro duas, laçada tiro mais duas, laçada tiro mais duas. Uma, duas, três correntinha, fecho aqui dentro com ponto baixíssimo, tá? Uma, duas, três correntinha, laçada, laçada. Entra aqui dentro, tiro uma, tiro duas, tiro duas, tiro mais duas, laçada, laçada, passo aqui, tiro uma, tiro duas, tiro duas e tiro duas, laçada, laçada, tá, tiro uma, tiro duas. Tiro duas, tiro duas. Uma, duas, três correntinhas. Fecha com ponto baixíssimo. Então eu vou fazer mais três pétalas assim. E aí volto para continuar. Aqui, ó, as cinco pétalas. Agora eu vou cortar aqui. Vou puxar para frente. Vou puxar aqui a linha do anel mágico. Ó. Quando você puxar, você vai perceber que ele não vai fechar tanto. Ele vai ficar, só, vai fechar só assim, ó, tá? Mas que você puxe, ele vai fechar só desse tamanho aqui. É ótimo, porque aqui vai passar o cordão, né? Então deixa assim. Aí você passa aqui, ó, entre as três correntinhas e, eu, e aquele ponto alto lá. Traz aqui para trás e amarra. Bom, a florzinha a florzinha maior branca já está pronta. Ó, então ela vai ficar assim. Você pode até fazer para aplicar em outros lugares se quiser, né? Ó, ela fica com aproximadamente aí ó, uns três centímetros. Agora eu vou fazer a outra a colinha cor de rosa, né? Isso aqui é a mini florzinha. Um X, faço um X aqui. Deixa eu fazer aqui no meu dedo. Faço aqui o X. Já fiz uma correntinha. Duas, três. Laçada aqui na agulha, vai ser só uma, né? Puxa. É o ponto alto alongado, né? Tira um, dois. E dois, laçada, tira um, dois e dois. Esse é o ponto alto alongado. E aqui você vai fazer só duas vezes, assim tá. Aí você vai fazer três correntinhas, o um ponto baixíssimo aqui dentro, três correntinhas. Novamente, laçada, passa aqui, puxa, tira um, puxa, tira dois. Tira dois. Esse aqui é o tal do ponto alto alongado que eu sempre uso no sapatinho, né? Tira um, tira dois, tira dois. Um, dois, três. E fecha com ponto baixíssimo aqui dentro. E aí, você vai fazer até ter cinco pétalas dessa. Uma, duas, fazer mais três. Fiz aqui as cinco pétalas. Agora, eu vou cortar. Puxar toda a linha para frente. Né? Vou pegar aqui a linha do... Anel do círculo mágico, e vou fechar a mini rosinha. Só que aqui eu não vou fechar, apertar tanto para fazer e ficar bem fechadinho. Eu vou procurar apertar e deixar, no mínimo, parecido a mesma... Aqui, ó, o mesmo buraquinho da outra, né? E aí, quando já estiver próximo, eu pego e vou fazer o nozinho, né? Mesma coisa. Entra aqui entre as três correntinhas e o ponto alto. Puxo a linha aqui para trás. E dou o um nozinho. Bom, aí aqui eu dei um pinguinho de cola de silicone nelas, tá? Pra elas não. não ficarem soltas uma da outra. Então, eu vou pegar a cola de silicone aqui. Vou passar tipo assim. Não passei nas pétalas. Passei só aqui assim, né? Nessas partes aqui assim e colei elas assim, ó, na mesma direção as pétalas. Tá? Vou colar o meu e eu volto pra gente estar tá fazendo o acabamento na botinha. Bom, meninas, o cordão, né? Esse cordão é aquele que eu faço para os e sapatinhos. sapatinho. Vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. É só clicar e fazer do tamanho que vai estar tá lá. O meu ficou aqui com aproximadamente, caso você queira colocar uma fita, talvez, né? Vou falar o tamanho que fica. Ele fica aí com aproximadamente 50 centímetros, tá? Então, é o tamanho do cordãozinho para tá passando aqui, dando nossa laçadinha aqui e ficar com as pontinhas, ó. Se quiser fazer menorzinho essas pontinhas, tá vendo? Então, vamos lá. É, aqui, eu não me baseei pela parte de trás. Eu baseei pela parte da frente para poder passar e, assim, ó, ficar bem certinho, ó. A parte da frente da botinha, assim, tá? Então, eu vou localizar aqui, ó, a frente do sapatinho, tá vendo? Assim, aí você olha de olhômetro, não vai ficar exatamente em cima da, do daquela diminuição de três, assim, que você acha que é o meio, não ficou. Mas aí você olha de olhômetro mesmo, onde é o meio, e aí você puxa, né? Ó. Como eu já coloquei a florzinha desse lado, tem que colocar desse outro lado aqui. Pode ver que eu não coloquei ela assim, no, exatamente no meio do caninho, eu coloquei ela mais para frente, um pouquinho, né, ó? Então, eu passei aqui. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou passar, eu vou passar assim, ó, em volta só para me medir mais ou menos se tá do mesmo tamanho, mais ou menos no rumo onde eu vou deixar a florzinha, ó, para ver se ficou do mesmo tamanho aqui o cadacinho, tá? Se não ficou, eu vou regulando até ficar. E como que eu passei aqui? Eu pulei três, três e pulei assim, ó. Pulei três pontos alto e introduzi atrás de dois pontos altos, tá? lá, ó. Pulei três e introduzi atrás de dois. E, e puxei o, o cadacinho. Tá vendo? Então, aqui também eu vou pular, ó. três. Aqui eu acho que não pulei, só foi essa. É, só fiz. Essa. Isso mesmo, ó. Então, eu pulei, só deixei, tem duas. Aqui tem uma, duas. Contando da frente e da lateral, uma, duas. E agora eu vou passar o. A, a florzinha vai ficar nessa direção aqui. Então, aí agora eu vou passar aqui o outro. Né? Pulo um, dois, três Um, dois Puxo assim Ó, vou passar o meu aqui Aí quando eu tiver lá do outro lado Já chegando, eu volto para mostrar para vocês Tá ok? Aí vocês vão distorcendo O cadacinho pra ficar bem bonitinho o acabamento Pronto, meninas, ó Passei Viu? Passei aqui Agora eu vou passar a florzinha aqui dentro. Essas pontinhas aqui depois eu vou cortar, tá? Eu só deixei para facilitar mesmo na hora de tá puxando aqui, né? Eu não colei a, a florzinha lá, não. Ela fica solta, na verdade. A mamãe tem opção se ela quiser tirar, né? Se ela quiser tirar essa florzinha, ela tira. Aí, ó. Aí eu vou. Dou uma puxadinha só pra dar uma franzidinha aqui, né? Na parte da botinha. E agora eu amarro a laçada. Vamos ver se eu vou acertar de primeira aqui. É, eu acho que eu acertei de primeira. Eu sempre amarro umas duas, três vezes. Aí, eu sempre, quando eu tô gravando o vídeo, eu venho e acerto de primeira. <laughs> Então, agora eu corto aqui, né? Esses, esses fiozinhos aqui da pontinha. Ó. E aí, está pronto aqui a botinha, ó. Dou mais uma ajeitadinha aqui, né? Isso aqui fica uma gracinha no pezinho do bebê. Eu já tenho foto dessa botinha no pezinho de um bebê. Tá? Inclusive, eu vou estar repostando ela aí no meu grupo do Facebook, na minha. No meus story do Instagram, eu vou estar repostando a fotinha dessa botinha no pezinho do... da bebê, tá? Esse modelinho. Então, meninas, espero que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem, postem no meu grupo Aprendendo Crochê com Nascimento, né? Que eu vou amar lá ver o de vocês em várias cores. E eu. Amei de paixão esse modelinho de botinha aqui, né? Muito lindinho, bem delicado. Então, vocês podem estar tá fazendo esse modelinho aqui de diversos jeitos, tá? Usando a base da botinha, tá ok? Então, um beijão, meninas, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!